Olá, seguidores do Mi Stories. Sempre o paizinho da Lulu é que conta histórias para ela, não é mesmo? Mas hoje quem pediu para ouvir uma história foi seu paizinho. A leitura é uma maneira incrível de estimular a imaginação e o amor pelos livros desde cedo. Que essa doce tradição entre Lulu e seu papai continue a florescer, criando memórias preciosas. Vamos ao vídeo! Lulu, conta uma história pro papai. Tá bom. O pequeno príncipe tá brincando de esconde-esconde com a sua amiguinha raposa. Agora a gente vai ver se a raposa tá dentro do cacto. Não, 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 não. E agora, será que vai estar nas primeiras horas no paraíso? A gente vai poder brincar muito. No novo mundo a gente vai poder brincar muito de raposa. E agora, será que a raposa tá dentro da lua? Agora a gente vai ver e depois a gente conta para vocês. Que linda a raposa, nossas irras. Não sabe que quando a gente vai poder brincar de todas as aulas maravilhosas. E não significa que a gente vai poder brincar. E agora a gente vai ver. E agora, será que vai estar? A gente vai ter que ver, porque a gente vai ter que ver bem. Agora a gente achou, que linda! Ela é maravilhosa e também tem um tecido muito bom, o pelinho dela é de pelúcia. Oi, raposinha! Como você é linda, raposa! Não tem tecido bom, papai?